Eu vou te transformar em bolacha e eu vou te comer. Eu vou te comer, seu Tó, seu rei do peidão. Eu vou te transformar em bolacha e eu vou te comer. Eu vou te comer. Companheiro, seu mandibuzinho, cabeça de bagre, seu gordo. Venha que eu vou lhe dar uma marretada, cabra. Eu vou te transformar em bolacha e eu vou te comer, seu Tó, rei do peidão. Vem, seu mandibu, seu gordo, vou te dar uma marretada bem nesse seu chifre torto, companheiro.